grande jogo, moçada. Se preparar pro grande jogo. Cabeça positiva. Aí, e coragem pra gente fazer, moçada. Esquece tudo que tem lá de fora. Usa essa virtude. Guerreiro com família lá dentro, 100 minutos que tiver, esquece tudo que tá lá de fora. A gente é líder, vai jogar pra caralho. Um pelo outro sempre. Um pelo outro sem vaidade sempre. Um pelo outro, não esquece de tomar gol. Se fizer gol, um pelo outro. Isso. Por pouco a gente não vira, mas é isso aí. Continuar somando dentro da competição, que é o mais importante. Do Neto Pessoa, ele não acompanhou o Neto Pessoa e agora acabou falhando. Soltou com o Brandão. Pra ver na recuperação, Filipe Paulista, sorte de novo. Sempre trabalho em conjunto e a glória de Deus. Boa! E aquele careca lá também, ó. O comandante, parabéns, o Grêmio está de parabéns, um empate muito importante para a nossa trajetória, para aquilo que nós temos como objetivo. Tomamos gol duas vezes, nos comportamos bem, isso mostra força, dedicação, inteligência. Vamos, Grêmio, vamos!